Dois homens com extensa ficha criminal foram presos com cocaína e uma réplica de fuzil. AK-15, a R-15. Olha ali o R-15. Olha ali a rapadura. Rapadura é doce, mas não é anônima, não. Essa maconha fedida e da cadeia. O flagrante aconteceu no bairro Nova Fronteira, em Várzea Grande. Fernando Moreno, vamos lá. A tática fazia rondas aqui pelo Nova Fronteira em Várzea Grande, exatamente nessa via principal, quando ela se deparou com um veículo. E no interior do veículo, dois homens, Edio Eduardo Monteiro de Afonso, 30 anos, com ele, porções de pasta base. Foram fazer a averiguação no veículo e veja o que foi encontrado. Três grandes tabletes de pasta base de cocaína. E mais, esse fuzil AR-15, que é uma réplica, né, do fuzil AR-15, mais R$50 somente. O companheiro dele, Eduardo Perbellini Rosa, 18 anos. O Eduardo tem 6 passagens, o Edio, 7 passagens. Veja, os dois homens moram no Pedra 90, em Cuiabá. E o que será que eles estavam fazendo em Várzea Grande, exatamente aqui pelo Nova Fronteira? A polícia acha que eles iriam fazer uma entrega ou vieram buscar toda a droga, não é? Tinham algumas porções com eles, evidentemente que aí essa droga ela ia ser fracionada, toda picadinha para botar no mercado. Se assim entende, se eles vieram buscar, eles evidentemente queriam fracionar para vender pedaços, pedrinhas de pasta base de cocaína. O que chama mais atenção, além da droga, que claro, isso é rotineiro, mas essa réplica do fuzil AR-15, será que esses dois planejavam com essa réplica do fuzil dentro do veículo? Os dois não têm passagem por tráfico, apesar das 6 passagens de um e 7 do outro, isso tudo quando menor. Mas, evidentemente, que eles planejavam algo mais, não só com os 3 tabletes de droga. Tudo indica que eles vieram buscar e iriam fracionar essa droga. Aí está dando posse irregular de arma de fogo e tráfico de droga para os dois. Exatamente na via, eles planejavam alguma coisa dentro do veículo, surpreendido pelos homens da Força Tática, que deu cadeia para eles e, claro, tráfico de drogas. Dois fora das ruas, presos no Parque do Lago e, claro, 3 tabletes grandes de pasta base de cocaína também apreendido, que seria distribuído, seria vendido, na verdade, não mais será. Bom trabalho da Força Tática. Imagens do Evaldo Santos com Moisés da Costa, Fernando Moreno, aqui do Nova Fronteira, para o Cadeia Neles.